Então, pessoal, vocês viram que eu tô limpando a geladeira. Eu já dei uma limpada dentro, eu vou agora limpar aqui em cima, ó. Vou tirar tudo. E meninas, eu arrumei o cantinho aqui pra Luna, ó. Pra ver se ela deixa eu terminar de fazer minhas coisas. Luna, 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 filha, dá oi pro pessoal, dá oi. Ela tá com uma mordida bem na testa. Aí eu arrumei aqui, ah, e detalhe, tá? Eu consegui, depois de muito me bater, eu consegui encaixar as peças disso aqui. Tem lado certo, tem que ver tudinho aqui assim, ó, para encaixar as quatro partes certinhas. Não fica certinho ainda, tá vendo? Mas enfim, né? Graças a Deus eu consegui, porque senão a gente ia pagar uma coisa com defeito. Então eu consegui encaixar as peças. E eu tirei o cantinho da Luna daqui, ó, porque eu só tô colocando quando ela vai brincar. Tava ficando ali pegando só pó. Então eu só montei agora, enquanto ela brinca aqui. Eu termino de limpar as coisas, né? Ela tá assistindo três palavrinhas e fica assim, ó. Pois talvez você vai ver se ela cair pra trás. Mas ela já fica bem sentada já. Aí ela fica aqui brincando enquanto eu termino de arrumar as coisas. Vou amarrar a bexiga ali pra não ficar voando. Então é isso, meninas. Deixa eu cuidar aqui. Então, pessoal, eu mostrei um pouco eu limpando a geladeira, né? Ó, eu mostrei eu limpando a geladeira, né? Ficou assim, ó. Aqui em cima ficou tudo limpinho, meninas. Troquei o pano, tirei pó, lavei. Aí meu congelador tá normal, eu não limpei porque ele tá organizado, ó. Aqui tá tudo arrumadinho. Tem que encher as forminhas de gelo. E aqui, meninas, eu não vou fazer um tour agora, tá? Só vou mostrar que ficou tudo bem limpinho, ó. Limpei, lavei as peças com o maior cuidado, com medo de quebrar, que nem quebrou da outra vez. Ó, mas tá tudo bem limpinho. Lavei tudo. Na porta aqui, ó, lavei tudo, todas as peças. E ficou assim, tudo bem arrumadinho, tá bom? Depois eu faço um tour. Na semana eu vou fazer um tour pela geladeira, tá? Mas é assim, ó, ficou tudo bem limpinho, organizado. A Luna tá aqui, gente, ó. Meninas, eu fui no mercado correndo buscar algo para fazer para janta. A água já acabou de novo, vocês acreditam? Minha pia tá assim, ó. Vou para a cortina aqui. Aí eu comprei batata, que a Vitória quer batata rústica. Uma maionese, porque tem atum, às vezes quer fazer um patê, né? E eu tô sem. Comprei três maracujá, mas eu passei ali, meu pai já viu e, ai, me dá um maracujá. Aí ele já pegou maracujá para ele comer. Então eu peguei maracujá. Linguiça calabresa que eu vou fazer com arroz e bacon. Ovos, 12 ovos. 12? 12 não, gente, me enrolaram.
Deu de cima e a 12. Não, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Tá faltando um. Não é 12, ó. Aqui no meio não. Ah, tem. Ah, tem. Tá caidinha. 12 ovos e limão. Dois limão pra temperar a batata rústica. Então vou cuidar da janta. Esse foi um vídeo bem rapidinho, só pra mostrar limpar na geladeira mesmo. Hoje eu consegui fazer isso, limpar a geladeira. A roupa eu não consegui terminar porque a água acabou de novo. Gente, tá muito calor, né? Vou ver se eu tomo um banho e dou um banho na Luna. Depois a gente conversa.